Não dá, Kate. Eu não consegui. Não consegui. Desculpa, parceiro. Desculpa. Sinto muito. Eu sinto muito, parceiro. Eu não te salvei. Só que eu sei. Eu sei, eu sinto muito. Ele também era meu amigo. Mas agora a gente tem que ir. Jack. Nós, por favor. Melhor achar uma saída daqui. Esse prédio vai desabar. A gente tá com um problema aqui. Eu sei. Tem que achar uma... Merda. Por aqui não vai rolar. Aqui, me ajuda a levantar isso. Que a gente consegue. Merda! Merda! Controle, é o Delta. Precisamos de ajuda. Socorro! Socorro! Não! Não consigo respirar. Socorro, me ajuda! Kate, ouviu ele. A gente tem que ir. Ali, é a nossa saída. Certo, vá para o outro lado. Tem sinalizadores funcionando. Na escuta, pai. Tô indo. Vamos lá, ele tem apuros. Obrigado pela ajuda. Ei, cadê o Del? Então vocês precisam de uma carona. Aí, Del. Olha quem tá salvando... Quem? Oh, mas que porra. Gears, preciso que vocês voltem pra muralha. Nossos faróis já eram e o Swarm está avançando. Entendido, Bert. Estamos a caminho. Vocês ouviram ele. Vamos acelerar. Alguém sabe o melhor caminho para voltar para a muralha? Não tem melhor maneira. Vai de uma vez. Aguenta firme e mantenha eles longe. Thank you.
pelos de novo. Se quiserem ajudar, fiquem à vontade. Helta, a gente tem que segurar as pontas. O Alex tá indo pra lá. Temos que impedi-lo. Tem tudo de si. Aí, o grandão, aqui. Lembra de mim? Agora vem a diversão, porra! Volta pro seu buraco de merda, porra! Hã? Quando eu falei de diversão? A diversão é só pro Cole, o trem! Oh, o que é isso? Não! Cole! Pessoal, vão pro Minotaur, damos cobertura! Olha! Você sabe que eu não morro assim, rapaz! Cole! O que tá fazendo? Ganhando tempo pra vocês! Sai daí, Cole! Boa ideia! Ah, merda! Não! Vai, vai! Sem sinalizadores.
está transmitindo as coordenadas dos barões e está assumindo meus controles de disparo. Ah, seu... seu espertinho! Ela vai voltar. Eu sei. Mas não se a gente achar ela antes.